Olá, meus amigos, bom dia, tudo bem com vocês? Comigo está ótimo, graças a Deus. Um passeio fantástico, um passeio gostoso. Esse lugar gostoso, nesse lugar bonito que eu estou trazendo vocês aqui hoje. Aqui na zona rural, tá certo, pessoal? Essa é nova, né, Fausto? E é engraçado, eu não sei o que, que aconteceu com essa cabeça aí, que essa cabeça deve ter uns 6, 7 anos. Uai, permaneceu. Então, geralmente aquele couro lá, ele deteriora, né, e fica só o osso. Agora essa daí não, essa conservou, eu não sei por que motivo conservou esse couro aí. E era pra coisar, porque bate sol e chuva direto, né? Com certeza. É tá do lado de cá do sol? Com certeza. Você sabe pra que tem essas cabeças de vidro? Me falaram que é pra tirar o oi gordo, uma coisa assim. Com certeza. É, né? Com certeza. Diz que a pessoa chega aqui, às vezes tem um oi ruim, vai olhar numa vaca dessa, já vai. Aí bateu o olho ali, já quebra. Todo encanto. Com certeza. É isso mesmo. Primeiro Deus, né? Deus que ajuda, Deus que põe em virtude, mas o pessoal fala que é por esse motivo aí. O oi gordo bateu ali no. Ficou lá. Tem que ter chifre, não pode ser mocho, né? Deve ser a ponta do chifre. Porque... Mas eu já vi muito mocho. Será que então que ela não resolve? Eu já vi o comentário que tem que ter o chifre, não pode ser. Deixa eu subir lá. Sobe lá. Aí, pessoal, aqui tem pato, angola, galinha. Olha que rosa linda, pessoal. Lindo, né? Olha. Ali as angolinhas ali. Angolinha pequenininha? É. Deixa eu ver as angolinhas aqui primeiro. E a galinhazinha aqui. Ah, que você falou que ensinou ela a comer, né? Aqui ela. Aí o que, que vocês fazem com elas? Aí cuida, né? Aí quando elas crescer, porque tem bicho aqui, né? Ficou no medo, né? De deixar com a mãe. Ah, tem umas brancas, olha. Tem. E o galinzé tá aí também? Ele. Ah, tá. Misturou. Parece com ela. Parece angola. Parece mesmo, pessoal. Isso aqui é o galinzé, ó. Tem que pôr ração e água pra ela. Já acabou. É, tá. Isso daqui é pede. Sabe pra que serve isso? É. Isso daí afasta mosquito. É mesmo? Você eu sei que faz chá. Água? Não. Daqui tipo... Eu achei quando o meu pai trouxe, eu achei que era chá também. Erva cidreira que chama, né? É. Daqui afasta um mosquito. Que legal. E a água aqui é de mina? Hã? A água aqui é de mina, não? É. Aonde que é a mina? Lá no meio do mato. Ah, lá em cima? É. Eu sei onde é, mãe. É longe daqui. Ah, é um pouquinho. Aqui, ó, aqui tem... É de mamão. Mamão, é... Maracujá? Maracujá. E uva. Pezinho de uva. Essa aqui é uva? Pezinho de uvinha, aquelas azedinhas. Ah, tá. Framboesa que se fala? Oi. Vamos ver aqui a avó. Pessoal aqui, conhecer o resto da família aqui. Faz a pose aí, vó. Pera aí, por favor. Bom, a avó já fez a pose, já tirou a blusa, né, vó? Tudo bem, né? Tudo bom. Tudo bom? É, Luzia, né? É. E você, a? Josi. Josi, você que é a mãe dos meninos? Eu sou a esposa do Renato. Essa aqui como é que chama? Alice. Alice e o outro? Arthur. Alô, filho. Arthur, Simon. Simon e a Eva. Os meninos aqui já. Faz um tchauzinho aí. Fala tchau. Ô, Zia, você é a esposa do Fausto, né? Você nasceu aqui também, não? Não, nasci em Santa Rita de Cássia. Santa Rita de Cássia? Ai, longe. Como é que foi esse encontro? Uai. Por acaso, né? Por aqui mesmo você estava passeando aqui? Não, nós morou aqui do outro lado. Lá era do Zé Du. Ah, tá. E vocês moram aqui e se conheceram? É. Só que não, aí eu não conheci ele. Aí mudou para Tamuji. Depois nós voltou, mudou ali para fazendinha. Ali do... Onde que é do Pesqueiro. Sim. Aí ali que nós conheceu, casou. Apaixonou? Tá até hoje. Tá até hoje, faz quantos anos? Faz tempo, né? Eu casei em 82. Josi, você nasceu aqui também, não, Josi? Monte Santo. Monte Santo. Ah, e o que, que você acha de morar na roça, Josi? Eu sempre morei na roça, só que era no município de Monte Santo. Aí depois que a gente veio morar aqui na Cachoeirinha, no município de Tamuji. Mas eu fui criada na roça. Ah, então é a família daqui mesmo? É. Ah,
Ah, tá. Deixa eu te falar, o Fausto, os meninos ali, estavam falando que você fez um curso, um negócio. O que que você faz com esse leite quando não é levado para os vizinhos? Faz queijo. Que? Aí faz o queijo fresco e faz o queijo mussarela. Ou doce de leite. E é você mesmo que faz? Eu que faço. Eu fiz o curso do Senar do queijo. De queijo. Aí, sabe? Eu aprendi a fazer o queijo fresco, mussarela e doce de leite. O que, que será que ela quer? Chupeta, né? Ah, é chupeta? Aí você faz, quando não leva o leite pro vizinho, você mesmo que faz? Eu mesmo que faço. Aí vem, a gente faz para consumo e quando vem alguém de fora, assim, que quer, sempre tá levando também. Ah, e vocês vendem na região também? Vendem na região. Isso é bom porque já ajuda também na despesa, né? Ajuda, ajuda sim. Aí, ó. Meu pai inventou um moinho, gente, não é café? Pessoal, deixa eu mostrar aqui. Isso aqui foi o Renato que inventou? Aqui, ó, é uma bicicleta ergométrica. Ele adaptou muito. E ele adaptou muito, pessoal. Tá fazendo exercício e moinhando café. Meu pai falou que eu sou motor novo. Dá uma rodada ali pra mim ver, ó, sai. Vai cair um pouco. Ah, tem café. Depois uma canequinha também. Olha lá, pessoal, ó. Pera aí, deixa eu ver. Para que tá caindo no chão ali? Não, não tá não, pode ir. Pera aí que ela vai colocar. Olha lá, pessoal, ó. Tá vendo? Tá vendo? Ela vai colocar a capa aqui, vai pôr. Mas tem que pôr a vasinha embaixo, não vai? Se for o que der. Pera aí. Põe a lata tá em cima do outro. Não, depois põe. Só pra teste. Olha lá, pessoal, ó. Ó. Legal. Ah, moendo café e fazendo exercício, ó. O café saindo ali, tá pensando que não vai embora. Mostrando. Fogão de lenha. Aí, ó. Isso aqui é famoso, gente, ó. É o toicinho no fumeiro do fogão de lenha, ó. Isso aqui se come até do jeito que tá aqui, ó. Só picar. E já faz a pinga aqui, né? A pinga já é fabricada, já tira gosto. Já tira gosto, né? Já é, tira gosto. Deixa eu mostrar aqui. Meu pai corta o toicinho, senta ali na porta virado para o pasto lá, com o toicinho, uma pinga na mão. Tomando um solzinho, aliás, vendo a tarde, né? A Evelyn agora. Ô, Evelyn, o que você está fazendo? Lavando as garrafas com leite. Esse aí é as garrafas que você leva os leites? Isso. É bom mostrar, porque lá a gente já viu a higiene, o cuidado que você tem com a. Para a maminha, coisa, para não ter nenhuma bactéria na sujeira. Agora aqui, pessoal, como é que é feito também. Então, o pessoal que pegar esse leite aqui pode ter certeza que ó, é lavado. Cada garrafa coloca uma gotinha de que boa. Ah, é. Um pouquinho de detergente. Coloca o cloro, né, que boa, e o detergente. Para lavar também. Aí, como é que fica limpinho, pessoal, ó. Desses queijos, dessas coisas que você faz do leite, qual que você acha mais difícil? O queijo mussarela. Mussarela? É mussarela. Por que que ele é difícil? O processo dele é mais lento. Igual queijo fresco, você só coloca o coalho, a hora que ele coalha, você tira e já faz o queijo fresco. Agora o mussarela, você tem um ponto pra dar, pra ele pegar a liga, pra cozinhar. Senão não dá o pó de mussarela. E tem que ser cozido, né? É cozido. A mussarela é cozida. E desses outros você faz também o cabacinho, o palitinho, essas coisas não? Também é o mesmo processo da mussarela, é só a forma de manusear que é diferente. Ah, tá. Mas é o mesmo processo. Vamos lá cortar capim? Vamos. Você ajuda também não? Eu? Ela não. Desde... Ah, gente. Ah, tá aí, eu vou lá em cima do. Ajuda o que? Quando o fósforo não tá aí, você corta. Quando ele não tá, ela vai na estiladeira. Ela ajuda. Quando os netos não tá, é você que vai. É. Aí, ó, mas é assim que é a roça, não é pessoal. Aqui não é faz tudo. Tem uns leitão lá em Rio. Não. Depois o processo dela é tratar dos porcos. É porco, da linha. Essas coisas que eu faço. E eu tava vendo aqui, as casas são próximas, né? É. Como é que vocês sabem qual que é a galinha de um, galinha de outro? Ou é tudo misturado? Misturar. Aqui é assim, se ela pegar a minha, você já
viu, não aceita. Sogra, você já viu, né? Sogra. A sogra é difícil. É, ela, sogra é complicada. Ela sabe até o ovo da galinha dela qual que é. É. Mas sabe mesmo, tá dizendo? É sério? É, não, é porque as minhas é... Não é a galinha caipira mesmo. Ela é... Caipirona que eles falam, né? Tá. A botadeira. E as dela é caipira. Mas quando você tá com vontade de comer uma caipira, você pega uma da sogra? Oxe, demorou. É? Tem como não. Isso daí é igual uma outra pra aqui, aqui é assim, nós é uma pela outra, viu? Sogra. Ela não é nora, ela é uma filha pra mim. E a senhora não é uma sogra? Não sei se eu sou uma mãe pra ela, mas é pra ela. Pra mim ela é uma filha. Graças a Deus ela combina muito bem. Isso é importante, né? Morar tudo perto assim, combinar. Essa é a magia da roça. É, né, tem 8 leitão no meio. 8 leitão? 8 leitão e 2 porcos. Não vai lá não, aí eu gosto não. Por que tá? Esse pedaço é corta, viu? Porque você não limpou lá o esquema? Ela não limpou o esquema, mas... É porque é por isso que ela não quer que vá lá? É, não, é porque eu tô gravando, viu? Não cortei nada, não. Tá gravando. Vamos ver o capim? Vamos. Olá. Pois a gente se fala. Tchau, gente. Prazer. Tchau. Deus abençoe. Vamos lá ver o pessoal cortando o capim agora. Olha que lugar bonito aqui com as galinhas, olha. Isso aqui? Tem duas motos. Ei. Hã? Eu tenho duas motos. Uma foi comprada com meu dinheiro. Sério mesmo? Uma foi eu que comprei com meu dinheiro. Moto mesmo? Você comprou com o teu dinheiro que você ganha aqui no leite? Você viu aquela moto que meu pai desceu ali? Ah. Então, era minha. Aí eu comprei com 1.200. Com o dinheiro que você ganha aqui? O dinheiro que eu ganho aqui. Legal, cara. Olha, pessoal, que legal. Bonito. Agora a outra de trilha foi meu pai que deu, né? É, né? Você faz trilha também? Fazia, né? Agora vai estar parando o negócio um pouquinho. Aí. Olha, pessoal. Tem pintinho, angolinho. O que é esse tipo de animal? Todo pescoço assim pelado ali, olha. É. Um gato ali. É um gatinho da Yasmin. Mansinho? Vamos ver. O cachorro chegou pertinho, mas não mordeu, não. Nossa, não, grossura de cebola. Não gosto de morder. Olha a grossura de cebola, pessoal. Tia. Ixi. Já, quem que é? Esse cachorrinho parece um bicho. É. Esse daqui tem tipo um problema na boca que cortou, né? Aí. Não parece. Nossa, você viu que tem um coração? Tem o quê? Um coração, olha lá. Bebê. O cachorrinho tem um coração? Olha lá, ah, tá. Deixa ele virar pra cá. Coração lá, de mancha. Olha, pessoal, um coração perfeito. Deixa ele de... Legal. Bebê. Fica bebê. De lá, sabe? Que eu acho que ele olha pra lá. Isso. Bebê. Olha lá, pessoal, ele tem um coração. Não, tá dando pra pegar aqui. Olha que perfeito. Um coração. Bem feitinho, né? Então. Olha os outros cachorrinhos pequenininhos, olha. Não, não. Olha aqui agora. Tem que fugir aqui. Esse daqui é animado, o coração dele é. Ele gosta é de brincar. Agora ele vai ficar o fim. Vai picar a capim agora. Vai e vem lá. Ei, lugar gostoso, hein, pessoal? Lugar fantástico, família maravilhosa, hein? Viu a educação desse pessoal aqui, gente? Fantástico, né? Maravilhoso. Vamos descer aqui na roça de milho aqui agora, onde eles estão cortando milho. O Fausto está vindo ali já com o trator. E a gente já vai ver ali. Foi pegar a carreta, né? Para cortar o milho. Agora eu vou mostrar aqui essa represinha, esse lugar bonitinho aqui, ó. Que é onde eles fazem as criações, né? Aí, ó. Tem um pocinho, um pé de limão aqui. Olha quanto limão aqui, pessoal. Olha que beleza. Aí, ó. Pocinho de peixe. É uma chácara, é um sítio completo aqui, né, gente? Gostoso demais da conta, né?
É passeio gostoso, vocês estão amando esse passeio, tá, pessoal? Olha isso. Aqui em cima do trator aqui, pessoal, na carreta, ó. Vamos buscar o milho. Meu pai tem um viveiro ali, ó. Viveiro de passarinho? Nada, viveiro tá no seu café. Ah, de muda de café, né? Milha lá. Do lado tem um muito de café. Pra lá. Eu botei um pouco de café lá na igrejinha, tem um monte. É. Saímos, já saltou aqui uma vez pra abrir o cochete. Isso aqui tudo era milho. Ele irrigou, então, pessoal, tem milho. Agora ele falou, tem milho o ano inteiro. Cafezal lá. A mina é lá em cima, né? A mina. Sim. Então, vai pra frente um pouco. Ali é a mina? É. Lá é tipo uma cachoeira. Legal, hein? Aí a água cai, aí tem uma peneira lá que sai com a água e vem. Vai, já sai coada. Aí, pessoal, ó, tem milho, ó. Milho aqui vai ser picado agora. Tá vendo? Pra tratar do gado, ó. Esse milho aqui. Ele tá aberto, pode fazer uma pamonha. E é o site que vai coordenando o tanto que corta. Vai coordenando onde cair para não cair fora da carreta. Esse é o Arthur? Oi? Ele é o Arthur? É. E você é a Yasmin? Isso. Quantos anos você tem, Yasmin? 16. 16? Alô, Arthur, vai lá junto com o vô. Arthur, vai. Você é pra amanhã já. Amanhã e hoje. Você ajuda no que aqui, Yasmin? Põe um café, às vezes eu ajudo.
né? É. A gente deu asma no terreirão. No terreirão também? Hoje minha irmã vai limpar o café. É? Vai. Vai com a graça da vaca, ela vai limpar o café. Mas isso aqui é pra hoje, da vaca? É pra hoje. Aí amanhã corta outro. Aí pessoal, ele já fez a carreta como se fosse um coxo. Já chega, já desengata aqui o trator com a ciladeira, né? Ó. E o gado já fica aqui comendo, ó. Tá vendo? Aí não precisa nem dar trabalho de ficar pondo em coxo, né, Fausto? É, hoje você precisa caçar um meio de facilitar, ficar mais fácil, né? Então você já vê que traz de lá, apesar que é pouca vaca, né? Se for muita vaca, você tem que... Tem uma carreta maior. Tem uma carreta mais comprida. Mas já fica na carreta, já diminui o serviço. Trabalha sim. Menos. Você tem 3 filhos, Fausto? Tem 3. Um menino e 2 meninas? Isso. Eu tava falando aqui... Antigamente fazia arame farpado, que é cerca. Hoje é um fio de nylon. Aonde, a comparação, onde você gastaria, por exemplo, um dia de serviço para fazer uma cerca de arame farpado, hoje com uma hora de serviço você faz, já as vacas respeitam mais ainda. Mais ainda, né? Mais respeito, com certeza. 2 fiozinhos e um caninho fincado no chão. E é interessante que o gado vai apanhando medo, se ele tomar ali choque umas 2, 3 vezes, depois você pode desligar o choque, que não beira. Ah, ele pensa que tem choque, pensa, né? Pensa, com certeza. E gasta muita energia, não? Não, muito pouquinho. A gente é interessante, se você pegar lá, você tem um tranco, um tipo de tranco. Agora o gado, por causa de ter no contato com a terra, o tranco é 3, 4 vezes a mais, né? Então é muito forte, então ele sente. Sim. Olha a vaca brava. Nossa, olha aqui, pessoal, que vaca brava essa aqui. Aí, ó. A vaca é tão brava que o sarno tá em cima, ó. Além de fornecer o leite, ainda é um cavalo para... Deu um cavalo para... Yasmin está fazendo o que agora, Yasmin? Enchendo o tambor de silo. Para levar para quem? Para as vacas, para o bezerro. Ah, para os bezerros que não vem aqui, né? Porque para os bezerros aqui é alto, né? É, mas não é tanto que é alto, não. O bezerro já está passando a hora de desmamar. Então a gente deixa ele separado para não sugar tanto a vaca, a mãe, né? Porque se ele vir aqui, ele vai mamar aqui, vai ficar mamando, né? Com certeza. Você vê que é uma vaca que sentiu, esse daqui pelo tamanho, aquele bezerro grande, pelo tamanho dele, então ela suga demais ela, então ela sente. Aí ela emagrece. É, não é tanto de trato não, porque começa, você pode ver que come bem, né? Mas o bezerro suga demais e castiga ela, onde ela tá meio sente um pouco. Sim. Então, e aí, o café tá lá no terreirão. É, né? Se você quiser. Pessoal, agora nós estamos aqui, olha que senhor bonito, coisa linda, pessoal. Olha aqui, olha. Coisa bonita aqui, né? Agora nós vamos conhecer a dona da propriedade aqui, com certeza. Essa é a mãe do Fausto, pessoal. Tudo bem com a senhora? Tudo bem. É dona Alice? Dona Alice. Dona Alice, quantos anos a senhora tem? 78. 78? 79. 79? É italiana? A senhora é italiana? Arrasto, tem português, italiano, tem. Meus filhos têm espanhol misturado. É? Mas ela puxou mais pro italiano, né? Puxou. Ô, dona Alice, e a senhora também nasceu na roça? Nasci, criei, naquela casa em Lembó. Aqui na região mesmo? Ali, onde mora meu o Sérgio. Irmã da Quita. Ah, onde? É irmã da Quita? Ah, pessoal, eu pus um vídeo aí. Do Nonó também, né? É, a dona Quita falou que eram os 3 irmãos que moravam aqui, os 4, né? Quatro irmãos. Os 4 irmãos, falou que é dividido em 4 irmãos. É. O pessoal que tá vendo agora, só para lembrar, eu pus um vídeo aí, pessoal, atrás. Onde eu fui na casa da dona Quita, lá fazendo doce, aquelas coisas. Então, só para lembrar, ela é a irmã dela. E o Fausto dá muito trabalho, não? Ué, quando manco ela um pouco, né? É? Tem que puxar a orelha, não? Não, alcança mais a orelha dele. Não alcança mais, né? Não alcança. É. E eu tava vendo a neta do senhor tirar leite ali, o neto, o senhor também tira, não? Eu não consegui, não. Nunca tirou? A única coisa que eu nunca consegui fazer foi tirar leite, mas já fiz cerca, já fiz... Capinei café, capinei arroz, capinei feijão, fiz tudo. Tirar leite não consegui, não. Uma parte do terreiro hoje que é dela, que ela toma conta ainda ali, ontem mesmo.
Ela tava rodando café, amontoando café. Rodando lá, café? Rodando café, amontoando na hora de secar. Quantos filhos a senhora tem? Quatro. Quatro filhos? Quatro filhos. É o Fausto? O Benilson, a Neide e a Natalina. Ah, são dois homens e duas mulheres. Dois homens e duas mulheres. Tem 2 netos do Fausto, 3 do Fausto, 2 da Neide e 2 da Lina. Tem 4 bisnetos. 4 bisnetos, é? Do Renato e 2 da Natália. Ah, é? Os retireiros. É os retireiros. Pessoal, os retireiros aí é bisneto dela, ó. É bisneto. O retireiro é bisneto. O que você tá cozinhando aí? Tá cheiroso? O que que é? Almoço. Almoço pra dois, eles fazem aqui. Carne, ó. Ih, o cheiro. Não, ainda dá, ó, pessoal. Tá fazendo aqui um lombinho, que é isso? É um bife. Se fosse na época que estivesse fazendo pinga, podia tomar uma pinga já, né? Tomava uma pinga e já tirava o gosto, né? Ah, é? Ah. E a gente vai voltar aqui, pessoal, porque ele faz pinga também. Né? Você espera passar a colheita... Pequena quantidade. Aí terminando a colheita, vai catar esse café e não vou fazer uma... Você faz só pra vocês aqui mesmo, só né? Só pra nós, só pro consumo. Nós é um consumidor meio forte, mas... Tá certo. Esse consumo, mas é cerveja. Beber a senhora não bebe, não? Não, nunca bebi. Nem cachaça, nem nada, cerveja, nada? Nada. Só tomo guaraná, coca, nem limonada. Ontem foi preciso chamar a atenção dela. Catou a bicicleta ali, queria dar uma volta na bicicleta. Eu falei, olha, não. Sério? Não, aí eu fui na moto. A gente fotografou a moto desde puxar café? Não, ainda não. O triciclo, vai lá debaixo do barracão e tá lá. É mesmo? E ela anda de moto mesmo? Anda hoje. Danais, obrigado, viu, Sarte? Recebido e parabéns aí pela a propriedade, obrigado. A chácara aqui, o sítio muito bonito. E a família maravilhosa que a senhora tem, que a senhora soube criar, viu? Obrigado. Deus abençoe. Você trabalhando no Fausto, trabalhar hoje, né, Fausto? Hoje não, mas não é. Hoje nós tiramos o dia para ficar mais tranquilo, né? Hoje é sábado, né? Hoje é sábado. Tá certo. É, mas tem uma tarefinha meio difícil aí no motor, queimou o motor do secador. Ainda tem que lavar na cidade, ver se estão ajeitados nele. Pra nós trabalhar, carregar de novo, porque tem um café que tá na hora de pôr no secador. Pessoal, deixa eu mostrar pra vocês os tucano aqui, ó. Casal de tucano ali. Olha que bonito. Pé de limão muito bonito lá em cima. Esse aqui é o Renato, né, Renato? Você é filho do Fausto? Eu sou Fausto da Pinga. Da Pinga, o pai dos meninos tá tirando leite. Isso. É o Simon e a... Simon e a Evelyn. A Evelyn. Filmou a molecada lá. Filmei a molecada. E você também tira leite, não? Mas tira, né? Como gosta, né? É? O bolinho, né? Eles falaram que foi você que ensinou as coisas ali, as manhas, né? De tratar. É, incentiva, né? Incentiva. Você nasceu aqui mesmo? Nascido aqui. Nascido e criado na roça. É. Não sai fácil, não. Hein? Não sai, não, né? Não. Você gosta daqui? Troca isso aqui de cidade nenhuma, não. Você nunca morou da cidade? Nunca morei. Nem tenho vontade de morar. Tem, não, né? Não. E nós estávamos vendo ali umas criações tuas ali, passei perto ali. É um triciclo, é uma... É, nós faz umas gambiarras aí pra rodar um café, buscar um café na roça, um 10 de trator, né? Dá umas motocas aí. Aí é vocês que faz? É nós, eu mesmo que faço. Ah, você que faz? Eu que faço. E a pinga você ajuda também, não? Fazer também, ajuda a beber um gole também, depois de pronto. Eu tava falando com seu pai, depois que terminar a colheita do café, tudo, aí nós vamos vir um dia aqui pra ver vocês fazendo pinga. Pode. Pra filmar. É um prazer aqui. Mostrar pro pessoal como é que é feita a famosa bebida, né? Certo. Ô Renato, você estudou? Dei. Aqui mesmo na região ou não? Tamuji. Tamuji, né? Fiz o terceiro grau, né? Você fez o terceiro grau, mas sempre morando aqui? Sempre morando aqui. Estudando à noite, trabalhando de dia. Ah, você estudava de noite? Estudava de noite, trabalhava de dia. Ajudar o pai, né? Sem dúvida, tem que fazer isso mesmo. Mas, Nath, você começou a trabalhar com quantos anos? Vai, trabalhar mesmo foi com 13, 14, mas sempre ajudei meu pai, né? Sempre, desde 6, 7 anos, eu tava junto com ele na roça. Ele tava comentando ali que teve uma denúncia dos seus filhos aqui, né? Teve. E eu até falei com ele,
Pra você ver, você começou a trabalhar com 6, 7 anos e aí, formado, não arrepende, né? Não, formado, e agradeço demais que você tenha feito isso comigo, senão, bom demais isso aí. E outra, na verdade, igual eu tô falando, não trabalhava, né? Ajudava, né? Eu trabalho, na verdade, é um trabalho, trabalho mesmo é remunerado, né? Agora ajudar não, ajudar é quando a gente pode ajudar, a gente ajuda. Né? Seria mais uma escola, né? Isso, um aprendizado, né? E às vezes a pessoa não entende isso, pensa que tá... A maioria não entende. Pensa que é um trabalho escravo, né? A maioria não entende. Os filhinhos de papai nenhum entende, né? Só quem é da roça mesmo, pra saber o que é a parada. Eu falei também com o Falso ali, a vida na roça, a pessoa acha gostoso tudo, mas ela não acaba, né, o trabalho. Acaba. Só se folgar porque quer mesmo, mas que tem coisa pra fazer, ah, tem, né? Sábado e domingo é seca e verde. Trabalhando. Trabalhando, né? Trabalhando. Tá. Ô Renato, não quero tomar muito teu tempo não, que eu sei que você tá trabalhando ali, eu tô até ouvindo o barulho do motor. Mas agradeço, oh, viu, você aí, parabenizo pelos filhos que você tem. Obrigado. Bati um papo com sua esposa também. Oh. E a educação dos meninos, então a gente... É, que sirva de incentivo pra muita molecada da roça aí. Sim. Menino trabalhando. E da cidade também, que vê como é que é, né? Sempre ajudando. Ajudando, sempre. A educação ajudar e... Ajudar pra dar valor no dinheiro, porque... Se ganhar de mão beijada, do jeito que ganha, vai embora. Não dá valor, não sabe o valor que tem. Rapaz, você falou uma coisa certa. E com certeza o pessoal que tá vendo isso aí vai gostar. E igual você falou, que sirva de aprendizado. É. Porque você trabalhando, você aprendendo, você sabe que é difícil ganhar. Com certeza. Né? Dá valor a cada real. Sem dúvida. Obrigado, meu querido. Pelo abraço. Obrigadão. Tchau, tchau. Pessoal, aqui as canas, ó. Onde ele faz a cachaça, mas não vai mostrar em outro vídeo. E também para tratar do gado, do porco. Isso aqui é para engorda. Aquela é de cria. Aquela é de cria. Nossa. E os dois é de engorda. Ah. Ali está o ciote da... Ah, ele sai ali no buraco? Sai, a gente deixa aberto porque não desmamou ainda, né? Ah. Mas tá mamando. Para eles não ficar só fechado, porque chiqueiro para porco de cria não é bom ficar fechado. Então a gente abre, ele sai, olha que tamanho. Dá vontade de mamar, eles entram lá e mamam. E eles andam para aqui, pro quintal inteiro? Andam pro quintal inteiro. Olha lá, pessoal, monte, olha. Leitãozinho, ó. Eles estão vazando. Quantos leitões? Oito. Oito? Oito leitões. Ah, tem um de brinquinho. Tem uns par. Nossa, quase tudo de brinco, pessoal, ó. Tem uns par deles de brinquinho. Você sabe o que é brinco, gente? Deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu ver se eu acho uma. Não, ele foi pra lá. Olha lá, aquela tem brinco, ó. Aquela... Passa do lado pequeno, você tem a grinha. Como é que chama essa árvore aqui, Fausto? Essa árvore, você sabe... É... Leiteira? Carne de vaca. Carne de vaca? Carne de vaca. Isso aqui não é afinal de comer, não, né? Não, não. Ela só serve pra sombra, pra árvore só mesmo? Só sombra, só sombra. Não tem nada a ver com... Não, não, não. Por que será que tem esse nome, gente? Se você vai cortar o tronco dela ali, ela tem o aspecto de uma carne. Ela tem as rendas igual carne de vaca. Então ela tem o nome de carne de vaca, essa daqui. Ah, que coisa. Ela tem aqui aquele sinal que as fibras? Isso, isso. Ela tem as rendas igual carne. Igual, que coisa. Olha os portinhos aqui. Vou mostrar. Vamos ver se... Eu vou puxar no zoom, pessoal, mas eu vou mostrar de pertinho mesmo, de brinquinho. Cux. As abóboras, ali ó, de brinquinho, ó. Brinco, eles têm brinco, então os pintadinhos quase tudo brinco, lá. Tem um que tem um brinco só, né? Um brinco só? Aquela é, não é o branquinho, ó. Aquele que tá aqui, né? É, tem dois. Não, só um, pessoal, só de lá que tem brinco, ó. Que coisa, vou insistir perto deles ainda. Isso tá meio... Vou puxar no zoom aqui, pessoal, pra vocês verem, ó. Ó, pergunta se é pra pegar o frango pra fazer ou já tá pronto. Esse milho aí é pra pegar o frango pra fazer agora ou não? É. Já tá pronto o frango? Porque tá na hora já, hein? Já tá pra criar o frango ainda. Ah, é pra criar ainda? Aqui, pessoal, ó. Aqui é onde ele põe a pinga aqui, ó. Que ele faz. Aqui tem um fogão de lenha, deixa eu filmar ali. Fogão de lenha, pessoal, olha lá. Olha lá. E trem bom demais. Gordura de porco, gordura de... O almoço aqui, a não, comida? Não, aqui é só na gordura. Aqui não só existe, na gordura? Só, não, eu vejo falar, você me confirma isso.
Pessoa que come só na gordura de porco vive mais, né? Tem mais saúde, eu, tem... Eu acho, a gente, pelo pessoal antigo, você vê o tanto que é mais forte, com certeza tem sentido, sim, né? Tem. Porque há uns tempos atrás falava que a gordura era prejudicial à saúde. Agora você vê a forma que é produzido um óleo, essas coisas que... Ah, não tem como a gordura ser... É igual o ovo, né? Falava que fazia mal também hoje. Com certeza. É uma das maiores vitaminas que existe. Então, é verdade. Né? As coisas da roça é muito mais saudável do que é. O pessoal está tomando um café aqui. Olha que cor que é o café que ele toma aqui. Ó. Ah, filmo antes. Essa daqui é para garantir, por exemplo. Que diz que quem faz pinga não bebe. Agora nós aqui é o contrário. Aqui nós faz, experimenta para garantir o produto. E o copinho é japonês, lá do Japão. Esse lá do Japão? É. Tá aprovado. Essa tá aprovado? Tá aprovado. O Fácil falou uma coisa aí, que às vezes a pessoa fica, mas por que que ele falou isso? Por que que é isso? Eles falam que quem não faz pinga não prova porque põe soda, é isso? A gente é meio difícil falar sobre isso, porque não tem nem ideia. Pô. Eu já vi o comentário que no transporte, quando é grande quantidade, eles usam a soda, né? Mas não posso falar nada a esse respeito. Porque... Você fermenta com o que aqui? Que é milho. Milho? Milho. Fermentação de milho. Ou a própria cana, né? Porque a própria cana tem fermentação. Tem fermentação. Não, tem esse assunto que eu quero gravar de novo. Então isso, vou parar, que senão não vai ficar gravando. Certinho. Então você aprovou. Tá aprovada, essa tá aprovada. E o que, não vai provar? Ah, você toma um golinho também, Luzia? Não. Não? Como remédio controlado. É, mas a pinga para um dia. Leite. Leite, né? Leite, eu vou te falar, só leite também, não come arroz e feijão, viu? Só leite? Só leite. É, ué. É sério? É difícil ela comer arroz e feijão. Sério, por isso que eu já tava brigando com a Eva, porque ela trouxe pouco leite pra mim. Ah, essa você falou lá aquela hora que você traga pro cliente. Então você não come arroz e feijão? Muito difícil. Carne, é muito difícil. Leite? Só leite. Até não leite. E faz tempo? Muito tempo. É? Que mas não coisa. Faz parte da comida, não. Eu não? Como no, assim, minha saúde é normal. Mas o leite que você toma é puro? É o leite puro aqui. Não põe Toddy, não põe nada? Nada, só café. Que coisa. Café. Mas só que o ovo também, né? Não come arroz e feijão, né? Mas uma dúzia de ovo por semana, come tranquilo. É o leite e ovo, então? Ovo e queijo. Ah, tá. Queijo assado e ovo. Eita. Eu queria largar a mão de comer arroz também. Eu vou experimentar essa pinga aqui, gente. Borba lá. Borba aqui. Peraí. Pessoal, agora eu vou aprovar, porque nós vamos vir fazer um outro vídeo aqui, ele fazendo a pinga. Eu vou ver se a pinga aqui é boa mesmo. Ó. Né? Golinho pro santo. É. Tem essa mania, né? Vou ver aqui. Boa. Tá aprovada? Aprovada. E essa daqui é pra dormir. Você falou que tá meio ruim de sono, então essa é pra dormir. Ah, é pra dormir? Essa é pra levantar cedo. Tá pegando aí, Ana? Tá. Pra dormir, levantar cedo? Dormir, levantar cedo. Esse dia chegou um com dor nas pernas e eu falei, peraí. Aí tirei uma dose dessa e saiu andando, que é uma beleza. Chegou mancando. Essa é a milagrosa, então? Essa é. E essa aqui é pra... Não, essa daqui é só essa daí enfeite. Essa daí não tem... Esse daqui. Não é remédio, não. Isso aqui é berinjela com água? O que é isso aqui? Aqui tem o tal do... É um álcool, a gente faz a pinga e é descartada. Essa ela é boa, mas pensa na pinga forte. Essa daí é de tá cabeça. Aqui, ó. Essa é a de cabeça que eu te falei. Essa é a de cabeça, é de purinha. Pode pôr fogo nela que ela pega. É sério? A luz acende, o fogo é com ela, sabe? Eles acendem fogo com pinga aqui, pessoal. É forte. Não. Eu não fiz careta porque eu quis parecer macho. Mas vou falar a verdade. Eu não sei se está bebendo. Ou um gole desse álcool aqui. Aqui é descartada. Quando você vai fazer pinga de boa qualidade, você descarta a primeira, porque você sabe que o azinabe do cobre é pinga. Não sei disso, não. Aí, pessoal, tanto de coisa nós vamos falar, mas pode falar isso aí. O que pode falar? O azinabe do cobre é químico, então você descarta a primeira que sai limpando a serpentina. Quantos litros? Tirando aquela química. Um alambique tira uma faixa de uns 4 litros. Você joga 4 litros fora? É, era jogado fora, né? Mas agora nós temos uma vazia onde nós põe ela, guarda, porque é o álcool. É o álcool. É o álcool. Então aqui tem erva Santa Maria, mentruxo, pinhão roxo, caroço de abacate, folha de jaca, tem banana de macaco. E serve pra quê?
Daí eu vou te falar, aconteceu aqui de eu ter um neto. Que vai aí ressuscitar. Com certeza. O neto não dormia, pisou num prego e não dormia de noite de febre. Olha isso. Aí a mãe dele pegou uma bota de borracha, despejou um pouco dentro, pôs o pé dele. Questão de 15 minutos, o moleque tava dormindo. Olha aí, pessoal. Tá vendo? Pessoal, isso é pois mais uma vantagem do pessoal da roça, do interior, da zona rural. Eles fabricam um remédio. Entendeu? É. Saiu andando. Com certeza, com certeza. Meu filho, tem essa aqui, mistura aqui. Não, não fuma eu, não. Posso fumar? Não. O Zinho tá querendo aparecer muito, né, Luzinho? Até o netinho falou, faz a pose aí, vó. Pegou. Você não viu o cheiro? Vi. Viu o cheiro, é. É, ué. Ela, você não define um cheiro só, porque é muita. Mas foi do eucalipto, dá pra perceber lá. O eucalipto e a. Tem uma outra que destaca. Erva Santa Maria. Está destacando também. Sentiu o eucalipto. É, erva Santa Maria. Tem, erva Santa Maria. Acho que é o mentruxo que está destacando. De é, pessoal, vou até tirar a blusa depois dessa pinga. Aquela ali, ela esquenta. Eu ia falar, até esqueci o que era. Nossa. É, ué. Pessoal, a dona Luzia tá fazendo a comida no fogão de lenha. Aqui, ó, pra você ver. Você quer o feijãozinho, Luzia? É. Olha que feijãozinho vermelhinho, olha ali, pessoal. Aí, ó. De cá o arroz. Esse arroz é produzido aqui também, não, pô? Não, esse é comprado. A partir do ano que vem eu vou formar uma lavoura de arroz. De arroz. É uma coisa mais pura, né? Mais. Você sabe o que você está comendo, né? Com certeza, com certeza. Aí, pessoal, a comida. É gordura de porco, igual uma lenha. É. Gordura de porco, uma lenha. Você vai experimentar pra você ver o gosto. Olha que beleza. A gordura de porco, aí, ó. Aí, pessoal, o matando. Não é, aí, ó. Vaca não é mentira. Matando o coelho e mostrando o pau, ó. Esse é o óleo desse. Já tá na hora de matar outro porco. É a banha do porco. Frito o torresmo e guarda aí. Isso. E guarda, ou senão faz a carne na lata, né? Aí dessa vez não deu pra fazer a carne pôr na lata, mas nós vamos fazer pôr na lata. Fica mais gostosa. A carne de porco na lata. Ah, eu já comi. Eu tinha um lombo na lata também, né? A carne é melhor que ficar na geladeira. Aquela coisa, né? A carne na lata. Eu não lembro onde que eu fui que tinha carne na lata. Fazia muitos anos que eu não comia. Aí tinha carne na lata. Falei, nossa. E o tanto que é fácil, né? Você vai fazer um almoço, por exemplo, você pega um pedaço daquele de carne, tira dali, põe na panela, já tá esquentando a mistura e já tira a gordura. Já tem a gordura, não precisa nem pôr. Olha que coisa, gente. É igual o leite hoje. Quantos anos não tomava leite no curral hoje? Aí, pessoal, inventou essa antena aqui, areia e pedra. E essa garrafa da área. Olha que coisa engraçada, pessoal. Verde. Tem que ser verde? Tem. É, essa luzinha. Verdade. Tá. Sério mesmo? É, uai. Você acha as minhas verdade? Uai, nós não tentou na branca, né? Não, mas dá certo não, mesmo? Uai. Nessa daqui dá. Dá certo dá mesmo? Dá certo, é. É porque ela tá fazendo um arroz. Eu fico não, com medo dela pôr outra coisa no tempero lá. Mas não, eu ia pôr um 6 nela do que esse negócio de é, né? Garrafa verde. Ah, é, porque fazendo almoço ali fala que. Ué, você tá doido. Ah, duvida de mim pra ver. É, ué. Vou perguntar pro meu irmão Chicão pra você ver se não é verdade. É sério mesmo? É, ué. Da área. Até a turma que vem fazer os cursos aqui, eles ficam admirados de ver aquilo ali e falam: nunca vi. Deixa eu pôr o meu celular aqui pra ver se dá área. Ah, da área. Que coisa. Gente, eu vou pôr meu celular lá pra ver se dá área. Fausto, quero te agradecer por ter recebido a gente aqui hoje. E mostrar esse lugar gostoso, bonito que você mora. Parabeniza aí vocês, viu? Obrigado. Pela educação, pela a gentileza que nos recebeu aqui hoje, tá certo? Obrigado, obrigado. Deus te pague. É a gente que te agradece, por exemplo, de ter vindo ver a forma que a gente... A luta do homem do campo, né? Na agricultura. E nós estamos disponíveis aí. Qualquer coisa que precisar da gente, nós estamos... Eu tenho certeza que... Muita gente que vai ver esse vídeo vai servir até de exemplo para saber como é a rotina, como é a vida na roça. E claro, como que as pessoas aprendem a trabalhar desde cedo. Com certeza, né? Com certeza. Porque aqui é o tal negócio, sem castigar ninguém, mas aqui começa é de cedo mesmo para
Para amanhã não sentir não o bagre. Não é escravidão, né? é um aprendizado, com né? Com certeza, com certeza. Ainda mais que são remunerados, né? O leite... Claro, é verdade. Incentiva mais. Com certeza. Obrigado, Fausto. Eu que te agradeço, obrigado a você. Pessoal, eu quero agradecer a você que veio comigo, está aí até agora, passeando, nesse lugar bonito, esse lugar fantástico. Tenho certeza que vocês amam esse vídeo de hoje, né? Tá certo? Não se esqueçam de se inscreverem, você que não é inscrito ainda, ativar o sininho para novos vídeos, tá? Estou colocando 2 por semana, tá bom? E também não se esqueça de compartilhar e curtir, que é muito importante. Falou, pessoal. Tenham todos um bom dia. Grato pela atenção, grato pelo carinho de estar com a gente até agora. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal. Fiquem com Deus.